Salve galera, beleza? Tranquilidade? Bem-vindos ao canal Matheus ASMR. Eu sou o Matheus ASMR e hoje eu trouxe pra degustar com vocês pernil de porco assado com mandioca. Aqui é mandioca. E aí na cidade de vocês, qual é o nome dessa parada aqui? Deixa nos comentários. Tem aipim, tem macaxeira. Quero saber. E aqui tem molho de cheddar, sem cheddar. Galera, antes de começar o vídeo, eu convido você a ajudar o Edu a chegar a 1000 inscritos, hein? Bora ajudar ele, não custa nada, hein? Vou deixar o link do canal dele na descrição desse vídeo, beleza? E do nada brota aquele sucão. Do nada brotou aquele sucão de laranja natural. Fazer aquela fotinha, bora. Molho de cheddar sem cheddar, galera. Vamos fazer a foto, né? Filé. Bora. Começou os cachorros. Quase casquei. Olha o canil. Canil de cachorro.
se matando aqui. Finalizar, a última. Esse resto, eu vou lá no trampo amanhã. Eu vou lá no serviço amanhã, beleza? E agora, é o salve da galera. Bora pro salve. Salve, Duda Gomes. Tamo junto. É, Duda Gomes Vlogs. Tamo junto. Salve Andrei, Andrei Moraes. Tamo junto, irmão Andrei Moraes. Salve Luiz Fernando. Luiz Fernando, tamo junto. Salve Luiz, Luiz José. Tamo junto, Luiz José, é nóis. Salve Tony Gabriel. Tamo junto também, é nóis. Salve Rafaela Ávila. Tamo junto, Rafaela Ávila. Salve Thay Santos, tamo junto, Thay Santos. Salve Shanks BS, tamo junto também. Salve Otávio, salve Otávio Silva, tamo junto, Otávio Silva. Salve Roberta Almeida, tamo junto também, é nóis. E salve Sheila Santos, esse foi o salve de hoje. Quer salve? Deixa nos comentários. Manda salve consagrado que eu mando salve pra você, beleza? E se inscreva no canal. Se você chegou até aqui, ó, se inscreva no canal. E deixa o like, né, também pra ajudar o canal. E me segue no Instagram, @mateusasmr21, beleza? E é o fim. Chegou o fim, é nóis. Até o próximo vídeo, acabou.